especial Gramado e Canela. Dicas de passeios e muito mais. E se você já assistiu a parte 1, pule para os 4 minutos deste vídeo. Saímos de São Paulo em direção a Gramado, no Rio Grande do Sul. Olá, pessoal! Nos acompanhe nesta incrível viagem para Gramado e Canela, parte 2, repleta de atrações, passeios e muita diversão. Neste especial de Gramado e Canela, vamos conhecer a beleza dessas duas lindas cidades que mais parecem um cenário de filme. Visitaremos o Museu de Cera de Gramado, Dreamland, o primeiro museu de cera da América Latina voltado ao entretenimento, onde iremos encontrar até o Capitão Jack Sparrow. Daremos uma volta nos bondinhos aéreos de Canela, com vista incrível para a Cascata do Caracol. E ainda desceremos no Eagle, um brinquedo radical. Em Gramado, faremos um passeio pelo Mini Mundo, um parque de miniaturas tão perfeitas que nos faz viajar pelo mundo todo. Nos encantaremos com a Vila Santa Claus, uma pequena vila com lojas e muitos enfeites de Natal. Conheceremos o Hard Rock Café, com show e deliciosos lanches. Assistiremos ao incrível show de projeção na Catedral de Pedra de Canela, com uma surpresa especial no final. Conheceremos o Museu de Motos Dreams Motor Show de Gramado, com dezenas de motos raras restauradas e um lindo bar no estilo Las Vegas. Em Canela, veremos um super show no Megadomo, com sua incrível estrutura inflável equivalente a um prédio de 10 andares. Visitaremos o Parque Vale dos Dinossauros, onde veremos diversas réplicas de dinossauros, incluindo o temido Tiranossauro Rex. Conheceremos os supercarros, onde, além da visita, podemos andar de carona ou até mesmo pilotar um supercarro, como um Tesla, Camaro, um Porsche ou Ferrari, por aí vai. Faremos um passeio pelo Lago Negro, um lindo parque com pedalinhos e uma paisagem exuberante. Visitaremos o Le Jardin, Parque de Lavandas, um verdadeiro paraíso, uau! Repleto de flores, paisagens, lojas, restaurantes e diversas espécies de lavanda. Passearemos por lindas lojas de chocolate. Visitaremos o Jardim do Amor e o Casamento dos Sonhos, que por coincidência ficam no mesmo local, onde você pode fazer lindas fotos e até mesmo realizar seu casamento temático. Conheceremos o Hollywood Dreams Car, um museu de automóveis antigos com muitas raridades, com a maior coleção de Cadillacs da América Latina. Levaremos você ao Selfie Gramado, local com 150 ambientes instagramáveis para você tirar lindas fotos. E ainda daremos uma volta pelo Gramado Zoo, um zoológico que acolhe animais apreendidos ou acidentados que não podem retornar à natureza. Assista todo o nosso especial de Gramado e Canela e se surpreenda! Le Jardin, Jardim de Lavandas. Pessoal, oi. Mais um passeio incrível. Hoje nós estamos no Le Jardin, um paraíso, gente. Fala aqui um pouco em Gramado, sobre. A 8 minutos de Gramado, 8, 9 minutos de Gramado, a gente tem um parque maravilhoso das lavandas. Conhecido como um paraíso das lavandas e flores. E foi inaugurado em 2006. Vamos conhecer um pouco desse pedacinho do paraíso. Vocês vão vir com a gente. Muita coisa bonita nesse vídeo. Mais um vídeo da série Gramado para vocês. Aqui tem um monte de borboletas. Já pensou se pudéssemos enxergar através dos olhos delas? Thank you.
mais fofo e meigo que eu achei embaixo dessa árvore. Uma sombrinha fresca e uma vista linda, tá? Pessoal, além dessa vista maravilhosa, a gente ainda pode escutar uma boa música francesa durante o passeio. É muito gostoso, pessoal. E olha que praça maravilhosa aqui no centro, cheia de flores, hein, gente? Cheirinho tão bom, amor. Olha cada flor linda, hein? Ai, que lindo! Dá vontade de levar esse jardim pra casa. Ai, que perfeito. E é uma das atrações, né, mais lindas aqui da Serra Gaúcha. Uma sombra gostosa. Um solzinho maravilhoso lá fora. Tá uma temperatura cansei bem gostosa correndo também. Muito lindo, né? Maravilhoso. Tô amando cada detalhe desse lugar. As borboletas, gente. Essas borboletas aí são lindas, né? Todas branquinhas. Que coisa mais fofa. Todas brancas. Que lindo. Tudo que você olha aqui é lindo, pessoal. E ainda tem lojas, restaurante e estufa de plantas. Ah, que pena, eu não queria ir embora desse lugar tão sossegado e maravilhoso, mas é hora de partir. Dreams Motor Show, Museu de Motos. Muitas motos maravilhosas, de filme, antigas. Dá uma olhada em tudo isso. Show imersivo Megadomo. Hoje nós estamos aqui em Canela, num show imersivo muito bacana. É a maior estrutura inflável da América Latina. E nós vamos mostrar para vocês todos os detalhes desse show bacana. Muito legal.
recomendado por muitas pessoas e nós vamos dar a nossa avaliação no final para vocês. Essa é a porta para o ar não sair. E aqui nessa primeira estrutura é a bilheteria e entrada. Bom, o show ainda não começou, a gente está aqui nessa área de espera, onde tem lanchonete, banheiros, tem banquinha de pipoca também. Então dá para esperar tranquilo aqui, conversando com a família, descontraindo um pouco. E eu tô ansiosa para assistir esse show, que muitas pessoas comentam que é maravilhoso. Amor, cadê minha pipoca? Comprei as águas, 10 reais cada água, 4 por 40. Credo, e a pipoca? Não trouxe. Ah. 45 reais o pacotinho. Ah, não quero mais. É. Alô, pessoal do Viajando no Quintal. Aê. Sejam bem-vindos ao Mega Globo. A nossa viagem já vai começar. Aqui, pessoal, é que os personagens interagem na própria plateia. Na verdade, eles já começam lá fora interagindo com o público, conforme vocês viram. Aí começam a interagir aqui dentro. Muito educados, divertidos. Olha, é, olha aqui quem tá aí, olha lá. Dá um info, pessoal. Daqui a pouquinho começa a viagem. É isso aí. É, é o show. Pessoal aqui muito animado e muito divertido. Na expectativa. Vamos lá. Vamos aguardar mais alguns momentinhos aqui que já vai começar o show. Apesar do frio, nós recomendamos muito o Megadomo, um show maravilhoso. Eles vão para São Paulo em breve. Será outra apresentação, logicamente, que aqui foi uma apresentação de Natal. E a gente vai deixando aqui o Domo com tristeza, porque o show foi muito bonito. O que você achou do show? Foi um show que superou todas as minhas expectativas. Eu amei, muito emocionante. É, não posso contar, vou contar pra vocês porque vai ser uma apresentação até o Natal. Mas visitou, tipo, várias culturas, vários países, foi bem legal e divertido. É, eu me surpreendi porque eu não sabia que era uma projeção 360 graus, né? Eu achava que era um teatro lá no fundo. Então eu fiquei bem surpreso. O Domo é bem grande e a projeção muito bem feita, computação gráfica ali que parece real, tudo real. Várias cidades do mundo, inclusive algumas do Brasil, Rio de Janeiro, São Paulo, Nordeste e outros lugares. Gente, amor! Verdade. Últimas cenas, fiquem com a imagem aqui do Domo.
Parque Vale dos Dinossauros. E no caminho não resistimos e decidimos parar só para olhar a lindeza do Vale do Quilombo. Pessoal, olha que demais essa vista maravilhosa que a gente tem de forma gratuita aqui em Gramado. Vista maravilhosa, pessoal! Ai, adorei vir aqui. E nossas aventuras não param por aqui. Decidimos conhecer o que, amor? O Vale dos Dinossauros, pessoal. Achamos os sons muito fracos. Vamos dar uma ajudinha. Chegamos no Vale dos Dinossauros, o parque aqui em Canela. E nossa aventura está apenas começando. Bora lá, pessoal? Essa é a trilha 1, onde a gente vai iniciar nossa aventura. E o Triceráptor. Ele era herbívoro, né? E me faz lembrar os desenhos animados. Parece até um tatu. Edmonton. Ah, não. O nome dele é um palavrão. Mostra aqui embaixo. Mostra aqui. Tenta ler, pessoal. Edmontonia é um estegossauro. Quem não conhece? Você conhece? Não. Nem eu. Sabe por que esse anquilossauro não tinha dente? Então, o método de defesa dele era seu rabo, né? Ele ficava de costas e defendia seu território com o próprio rabo. É, ele luta, né? Com o rabo, bate nos outros animais e mata. E ó, o mais famoso de todos, vem cá comigo. O Tiranossauro Rex. Tiranossauro Rex. Esse é o mais famoso. É dos filmes, né? É, esse é o mais conhecido. Pessoal do Viajando no Quintal, essa vista linda! Gente, vem ver o tubarão, vem! Ali, ó! E assim nos despedimos desse parque que eu adorei. Bora pra outra aventura? Super Carros Gramado. Olha aí, pessoal, que legal! Chegamos no Super Carros. É um salão de carros modernos e de luxo, onde você pode visitar ou até mesmo andar nos carros. Outra aí, não, né?
Eu fui de ligalhado branco na frente na Ferrari Spada de Alcântara. Eu só chegava com fotógrafo aqui de vocês. Os passeios vocês podem ajudar a credenciamento de passeios. Pessoal, aqui é os preços da locação dos carros, dos passeios. E tem mais, você pode ir como carona ou como piloto. Uau! Pessoal retornando dos passeios aí, ó. Qual carro você gostaria de andar? Comente aqui abaixo do vídeo. Pessoal, esse carro aqui anda de 0 a 100 km em 4,9 segundos. E é um Tesla elétrico. E a Ferrari Califórnia anda de 0 a 100 km em 4 segundos. E esse modelo você não vai acreditar. Ele anda de 0 a 100 km em 2,9 segundos. Caramba! Pessoal, e esse da Nissan também não fica por fora. Ele roda de 0 a 100 km em 2,8 segundos. E aqui em cima você tem uma loja com vários acessórios. Jaquetas, bonés, blusas, tem de tudo aqui. E aqui, pessoal, é o lugar de simulador de carros, bem legal. Só nas telas, aqui você fica dentro de um carro e na frente tem três telas simulando a pista. Modelos de camisetas também aqui na loja, custa em torno de R$400. Olha, que legal! No simulador Dark Ride, que tá prestes a começar! Game over! E aqui você vai no simulador, tem direito à roleta, depende do número que cair, você pode ganhar um prêmio ou não. E os prêmios podem ser uma carona num supercarro, um passeio. Quase, pessoal! Vai ganhar uma volta numa Ferrari! Passeio pelo Lago Negro. Hoje, continuando aqui o nosso passeio em Gramado, nós vamos visitar o Lago Negro. Nós já estamos aqui e vai ser um passeio bacana, natureza. Só de sentir esse ar puro, essa vista maravilhosa que vocês vão contemplar em breve. Aqui estamos na entrada do parque. Olha que flores bonitas. Nossa, um momento muito de paz, sossego, né? Alegria em família. Olha, gente, o tamanho dessa formiga. Logo na entrada, a gente observa um lindo lago com vários cisnes. E aqui tem passeios também. O passeio no cisne menor custa R$60. E no cisne maior, que é para você adulto levar seus filhos, custa R$70. É bem legal, um passeio bem divertido e bem lindo também. Família, né? Aqui tem vários caminhos para passear. A natureza é maravilhosa aqui, gente. Vem cá, pessoal. Quero mostrar para vocês uma coisa muito legal. Olha que lindo! E aqui em Gramados, um ponto bem forte, aqui tem bastante hortênsia, a coisa mais linda. Não só aqui nesse lago, né, mas nas ruas, é uma coisa incrível mesmo. E aqui tem uma história interessante. Esse lago não é natural, é um lago artificial, ou seja, criado pelo homem. Ele foi criado em 1953, onde começou-se o parque. Ele tem 17 quilômetros quadrados aproximadamente e uma profundidade de 6 metros aqui no centro. Essa área toda pegou fogo em 1942. E aí em 1953 deram início à construção do lago, reflorestaram toda a área. É isso mesmo, pessoal. Escolha um dia bem ensolarado para visitar o Lago Negro. Ele funciona todos os dias das 8h30 até as 18 horas. E se você acha que o passeio é muito longo, tem carrinho de golfe também para passear à vontade. Bom dia! Bom dia! Tudo bem?
Pessoal, nosso passeio chegou ao fim e a gente vai ficar com saudade desse lugar lindo, hein? Lugar maravilhoso, valeu a pena esse passeio. Como eu falei, um passeio gratuito, então você pode vir a qualquer momento, passear quanto tempo você quiser e ir embora a hora que quiser. Fiquem com essa vista maravilhosa. Jardim do Amor e Casamento dos Sonhos. Viemos conhecer o Jardim do Amor. E do lado tem o quê? Casamento dos Sonhos. Celebre o amor todos os dias da sua vida. Comece o seu dia com um sorriso. Olá, amigos do Viajando no Quintal. Olha que ambiente mais gostoso de passear. Gente, vocês vão amar. Nós estamos no Jardim do Amor, um lugar maravilhoso, cheio de detalhes. Olha essa bicicleta, que linda. Muitas flores para todo lado. O pessoal vem fazer seu casamento ou apenas passear aqui? Aqui dentro, pessoal, parece uma vila da Disney. A gente fica encantada quando vê essas casinhas lindas. Dá uma olhadinha. E paramos para jantar no Johnny Rocks. E vamos comer aqui uma porção que vem cebola, onion rings, vem costela, batata frita com cheddar e bacon, vem frango e muito mais. A lanchonete é bem bacana. E tem música ao vivo. Pessoal animado, gente. Canta, dança aqui no meio. Muito legal, gente. Vamos comer com a gente. Que delícia! Chegou a nossa comida! E cheddar separado. Cheddar separado. Pronto. E o bacon? O bacon tá onde? É esse? Beleza! Fique à vontade, sua família. Bom apetite! Muito obrigado! Hollywood Dream Cars. Um museu de carros antigos. E aqui nós temos um entendido de carros. Esse é o Ford Thunderbird. Eldorado. Esse aqui é o Cadillac. Cadillac 1955. Esse é o Chrysler. New Yorker 1953. Cadillac 1965.
Para quem curte carros antigos, aqui é bem bacana, bem bonito. Não é muito grande o local, mas tem bastante carros. Uau! Qual carro é esse? Ele é o Chevrolet Impala. Chevrolet Impala, isso, você sabe? É o Lincoln, Continental. Continental, um dos carros mais caros da época. É, que legal, hein? Lincoln, 1959. E aqui uma raridade. É um Cadillac 1930. Pneu faixa branca. Ford 1958. Capota reversível. E grande, gente. Esse carro aqui, ó. Não é qualquer garagem que cabe, não. Chevrolet 1957. Todos têm uma plaquinha com os detalhes do carro, o nome, o ano. Depois de viajarmos no tempo, bora para outra atração! É hora de muitas fotos no Selfie Gramado! Acabamos de chegar no Selfie Gramado, um lugar muito bacana com 150 ambientes instagramáveis dividido em 3 andares para você tirar muitas fotos lindas. Bora lá? Figura! Que toca violino! Charme esse banheiro, pessoal! Olha que lindo! Fizemos questão de filmar pra vocês.
Passeio pelo Gramado Zoo. E para finalizar nossa aventura aqui em Gramado, fomos visitar o Gramado Zoo. Um zoológico muito interessante porque ele trabalha bastante com resgate de animais. Cano, que lindo! Ó, a gente está dentro de uma área cercada com os pássaros soltos. Tucanos lindos, olha que lindo, grandes. Fala, olá pessoal, amiguinhos da natureza do Viajando no Quintal. Você está comendo uma manga? A gente tem três formas de receber os animais aqui no zoológico. Então é de apreensão pelo tráfico, aí o Ibama vai lá e consegue resgatar esses animais e voltam aqui pra gente. Ou esses animais sofreram algum acidente, foram atropelados. A gente tem alguns animais que foram atropelados e aí não tem mais condições de voltar para a natureza porque ficaram com algum tipo de sequela, eles ficam com a gente. Ou nascidos no zoológico ou em algum viveiro de conservação. Que não se adaptam à natureza mais, né? Isso, exatamente. Que são focados para esse projeto de conservação, né? Então, muito existem bom. Viveiros com esse mesmo projeto que a gente de conservar as espécies. Muito bom. E o passeio demora mais ou menos quanto a volta toda aqui? Uma hora e meia, duas horas. Mais ou menos, isso aí? Com calma, vendo todos os vizinhos. Ah, então nós vamos lá para o outro. Chegamos aqui em outra área fechada, vamos ver o que nos espera. Quem está aí? Despedimos do Gramado Zoo e de Gramado. Passamos uma semana aqui e tivemos experiências maravilhosas que ficarão gravadas nos nossos corações para sempre. E confesso que sentiremos muita saudade deste lugar maravilhoso.